Olá, muito boa noite. No ar mais um plano de jogo aqui na TV. E estas são as principais notícias do esporte desta sexta-feira. Brasil vence o Equador e garante primeiro lugar nas eliminatórias para a Copa do Mundo. Grêmio enfrenta o esporte Recife em casa, podendo diminuir a distância para o líder. Final de semana de mata-matas no rugby gaúcho. E na entrevista, vamos falar sobre o desafio Game Team. Um jogo truncado, difícil, mas que valeu a pena para quem foi assistir. O Brasil não fez um bom primeiro tempo, mas no segundo fez dois gols e garantiu a vitória sobre o Equador. E para o torcedor gremista também teve Luan em campo. Dá uma olhada aí como foi o jogo do Canarinho, da Canarinho aqui em Porto Alegre. E a primeira chance do jogo foi verde-amarela. Paulinho, em jogada individual, invade e chuta. Bangueira defende para escanteio. William recebe passe de Neymar e tenta colocar no canto, levando muito perigo ao gol equatoriano. Agora é Daniel Alves que cruza e quase surpreende o goleiro. Gabriel Jesus também tenta o seu. E mais uma vez brilhou o goleiro Bangueira. Na segunda etapa, Daniel Alves cruza na medida para Gabriel Jesus, que cabeceia. Mas a bola para nas mãos de Bangueira. Neymar lança, Renato Augusto escora de cabeça para a área. Quem salva agora é o zagueiro. Marcelo bate escanteio. A bola sobra para Paulinho e desta vez não tem salvação. Brasil 1 a 0. Felipe Coutinho, que entrou no segundo tempo, tabela com Gabriel Jesus e conclui para um belíssimo gol. Brasil 2 a 0 e Tite 100%. Final de semana sem Série B, mas com série A. Nesse sábado, o Grêmio e Esporte Recife entram em campo em Porto Alegre para fechar a 12 segunda rodada do Brasileirão. Os três pontos são importantes para o tricolor, que quer aproveitar o tropeço do Corinthians na semana passada. Não terá seu ataque titular. Pedro Rocha foi negociado, enquanto Luan e Barrios servem suas seleções nas eliminatórias. Jeromel segue desfalcando a defesa gremista. O zagueiro se recupera de uma lesão muscular. No primeiro turno, quando os dois times se enfrentaram, o tricolor mandou a campo uma equipe reserva, poupando titulares para o jogo da Libertadores. O time pernambucano venceu por 4 a 3. Desta vez a vitória é mais do que necessária para as pretensões gremistas na competição já que o líder Corinthians perdeu na rodada e a distância entre os dois times pode cair para sete pontos. O jogo está marcado para a Arena às quatro da tarde deste sábado. O Brasileirão está na 22 segunda rodada e não na décima segunda, como dissemos. Vamos falar agora de rugby? Pela Taça Tupi também tem clássico gaúcho neste final de semana lá na Zona Sul de Porto Alegre válida pela Taça Tupi, segunda divisão do rugby brasileiro, San Diego e Charrua se enfrentam pela penúltima rodada da fase de classificação. Os dois ocupam as primeiras colocações do grupo C, o Charrua é líder, seguido pelo San Diego. Quem vencer, Vai para a última rodada como líder e dependendo apenas de si para chegar à semifinal, ficando mais próximo de uma vaga à elite do rugby brasileiro. O clássico Sanchá é neste sábado e começa às três da tarde na Sociedade Hípica Porto Alegrense. Vale conferir. aí é, Também tem jogo do Farrapos, a equipe gaúcha que está na primeira divisão do rugby nacional. Nesse sábado o time joga em casa. Dá uma conferida aí. E pelo Super 8, primeira divisão do rugby nacional, o Farrapos representante gaúcho estreia nas quartas de final neste sábado. O time de Bento Gonçalves terminou a primeira fase em segundo lugar na classificação e vai enfrentar o Politécnico de São Paulo. O atual campeão gaúcho quer chegar na decisão do título algo inédito em sua história. O último jogo do Farrapos foi contra este mesmo adversário, o Poli de São Paulo. E o time da Serra Gaúcha venceu com um placar de 50 a 5. Seriedade e respeito aos visitantes acompanham o Farrapos em mais este desafio. A partida é no estádio da Montanha, em Bento Gonçalves, e começa às 15 horas. É, e hey, para quem foi de judô. Uma ótima notícia. A sojipana Mayra Aguiar faturou o bicampeonato mundial nessa tarde lá na Hungria. Veja aí como é que foi a luta. Like... A judoca brasileira da Sojipa enfrentou na final a japonesa Mami Umeki, número 5 do ranking da Federação Internacional. Em uma boa luta, Mayra resistiu às puxadas e aos golpes de pernas da adversária e chegou a desequilibrá-la em alguns momentos. Durante a luta, a japonesa tomou duas punições, enquanto a brasileira tomou só uma. Ainda assim, Mayra não conseguiu aplicar um golpe que lhe desse a vitória durante os quatro minutos de confronto. Mas no Golden Score, a 10 segundos, Mayra partiu para cima e aplicou um Vasari em o Mac. Foi o que definiu a medalha de ouro para a brasileira, que chorou ajoelhada no tatame após a confirmação do ponto. Esta é a segunda vez que Mayra chega no lugar mais alto do pódio em um Mundial e é a brasileira que conquistou mais medalhas na maior competição da modalidade. Cinco no total, superando a colega Érica Miranda, que na terça ganhou sua quarta medalha em Mundiais. Mayra também vingou as colegas. Antes dela, cinco judocas foram derrotadas por japonesas nesta edição. Mais uma medalha de Budapeste para Porto Alegre. Estamos dando parabéns também ao personal trainer Thiago Anchieta que está aqui conosco pelo Dia do Profissional de Educação Física. Ele está aqui no plano de jogo essa noite para falar sobre uma proposta de treinamento bem diferente, o Game Team. Olá, tudo tu, bom? Tudo boa, tudo noite. Bem? Tudo bem? boa noite. Seja bem-vindo. Bom, é, é um, uma proposta bem recente né? e inovadora. Uhum. Até porque não dizer inédita, eu acho, né? Porque é uma criação tua, né? Uhum. Vamos conceituar exatamente o que, que é o game team. Tu, tu criou há pouco tempo, é recente, criou esse ano, né? E é uma maneira de desafiar o aluno a todo tempo nos treinos, né? Vamos, vamos contar objetivamente o que, que significa Game team. A, a proposta do desafio Game Team é referente a desafiar mensalmente o aluno para ele não entrar numa zona de conforto. Como é feito no primeiro contato, geralmente é feito uma anamnese, primeiro contato com o aluno é avaliação e anamnese. Aí, a partir do mensalmente, vai ser feita uma reavaliação e um reteste. Só que o objetivo é que o aluno possa ver ganhos, ver que está evoluindo, ver melhora seus índices, entendeu? então é essa essa ideia de o um aluno conseguir ele ver sua evolução através de de avaliações, de reavaliações e retestes. Então, se o aluno conseguir ele vendo mensalmente que ele está conseguindo evoluir, ele vai estar tá mais motivado. Então, é por isso que não é desafio, porque se não tem um desafio, na verdade, tem alunos que em academias que normal, assim, que vai entrar que não, que fora do, do, do habitual, ele vai acabar fazendo um plano de uma de, caminhada de, de seis meses, sete meses, e acaba em uma frequência de uma vez por semana. Só que ele não consegue fazer uma reavaliação para ver se ele está... foi mensurado ou, ou se teve evolução. Uhum. Então, o objetivo do desafio é que eu possa estar tá sempre mensurando o aluno. Bom, uma, são três programas, né? Tem Isso. o soccer, que é o futebol, uhum. o TAF, que é o treino de aptidão física, e o Fat Burn, que, que é para quem que é Se daí ia é o que eu procuraria para falar contigo, né? V vamos falar um pouquinho uh, rapidamente cada um deles, principalmente uhum. do Fat Burn. Tá, o Fat Burn é emagrecimento assim, é referente, vai ter o aluno vai ter quase umas premiações devido a, a, ao peso dele, tá? Percentual de gordura. Se o aluno tiver com o acima de, de 10 kg, 11 kg, enfim, tá? através da primeira avaliação, eu vou saber se o aluno se passou, ultrapassou 10 kg, vai ser um valor X. Para o aluno, para ele poder reduzir. Se o aluno conseguir evoluir, ele vai ter uma premiação no outro mês. Ou vai ser através de redução de valores, enfim, para ele buscar o tempo todo a excelência, para ele não, não cair uma zona de conforto. Então, o objetivo do Fat burn é esse. Certo. Então, então, por exemplo, é. Eu escolhi esse programa, eu quero perder 3 quilos, né? É estipulado um valor de dinheiro para isso. Isso. E se eu perder mais do que esses três quilos, é possível até que eu saia sem pagar nada nesse treino depois de seis meses? Sim, aí o professor sai perdendo essa brincadeira, <laughs> mas o aluno sai ganhando. O objetivo uhum. é que o aluno saia ganhando, porque também eu tenho que não somente ficar com o aluno seis meses, mas eu tenho que ver que ele possa ficar também no treinamento, mas ele tem que enxergar o, o objetivo dele, uhum. né? Então, o objetivo do aluno, se for três quilos, 5 quilos, 10 quilos, se ele conseguir chegar nos seis meses, ele vai ser isentado até de um valor. Se for no quinto mês ele conseguiu fechar o, o questão do objetivo dele, ele vai ficar até no sexto mês sem pagar. Então, a ideia é que o aluno possa também buscar dele mesmo, né? Por ele mesmo. Então, até a gente tem uma brincadeira que a gente fala assim do que o aluno é ele que vai garantir se ele vai pagar menos ou mais uhum. tu te inspirou em algum programa para criar isso algumas... ou foi na tua na tua foi, experiência foi como... na experiência e, e vendo também alguns alguns espaços que o aluno vai ele fica mais desmotivado ele não consegue então a, a, o objetivo foi mais em cima de, no nome do nome desafio para ele poder ficar mais fidelizado mesmo né não perder as etapas de, de treinamento e a metodologia é basicamente a mesma nos três programas, né? Dura seis meses. Sim. Tanto no, no desafio TAF como no desafio Soccer, né? Uhum. Desafio TAF na verdade é teste de aptidão física, mas em cima de editais de concurso público que o pessoal realmente espera ser o edital para ir buscar para fazer o, o, o treinamento. Mas uhum. o objetivo é não esperar ser o edital, é que ele tem pelo menos uma ideia que possa ser o edital e ir buscar, porque às vezes fica muito em cima e aí não consegue ficar apto no, no, nos concursos públicos uhum. e o soccer é pode ser tanto para esporte amador ou profissional aquele que está que afim de fazer um, um jogo no de, de semana mas ele quer estar tá preparado e condicionado para jogar final de semana ou aquele profissional que está sem clube ou sem uma atividade que ele possa também seguir fazendo treinamento para não perder o condicionamento físico dele para ir para outro clube uhum. então qualquer um, qualquer um é bem amplo né o sim público. ele é bem variado perfeito então é isso, a gente agradece, te parabeniza, deseja sucesso nessa tua iniciativa, né? Uhum. E de repente, daqui a algum tempo aqui, tu volta para contar para gente como é que está é tá o resultado disso tudo, né? Tá. Dessa tua inovação. Eu que agradeço a oportunidade e uma boa noite. Tá certo, e parabéns pelo teu dia novamente. Obrigado. Uma atividade de trabalho diretamente relacionada à promoção da saúde e ao aumento da qualidade de vida das pessoas. Esse é o profissional de educação de educação física e hoje, dia 1 de setembro, é o dia dele. A repórter Clarissa Lima foi conferir como é que é a rotina de trabalho desse pessoal. Seja para obter condicionamento físico ou um visual sarado, cada vez mais as pessoas estão buscando fazer alguma atividade física. Mas a prática de exercícios só é segura e tem bons resultados quando feita de forma correta. Hoje se sabe que fazer atividade física e manter o corpo saudável te previne de várias doenças, né? Só para vocês terem uma ideia, existe uma pesquisa que mostra que a pessoa sedentária, ela com o avançar da idade, ela tem 100% de chance de ter um problema cardíaco. Se ela for o tipo que fizer uma caminhada três vezes por semana, de 30 minutos, ela baixa para 66% essa, essa chance. Se ela for o tipo que fizer atividade física cinco vezes por semana, baixa para 40 e poucos. E se ela for o tipo que foi estimulada desde de nova a fazer atividade física o tempo todo, ela tem 24% de chance, mesmo com a avançar a idade, de ter um problema cardíaco. Além de academias, o educador físico pode atuar com ginástica laboral, esportes e até mesmo em áreas recreativas. Também estão aptos a dar aulas nas redes pública e privada de ensino. Esta, aliás, é uma área que vem preocupando o conselho da categoria. A educação física que surgiu na escola, ela antes tinha obrigatoriedade de três a quatro vezes por semana. Hoje em dia está dois e agora com, uh, com a discussão da política nacional, né, no currículo. No... Uh, nacional uh, tentar extinguir a educação física do currículo obrigatório fizemos um grande lobby fomos para cima e tal e conseguimos manter a obrigatoriedade da educação física porém na última hora eles colocaram lá como práticas né e, e isso uh, não diz que tem que ser um profissional de educação física dessa aula e a nossa briga maior que graças a Deus aqui em Porto Alegre a gente já conseguiu transformar em lei é um profissional de educação física nas séries iniciais que é quando a criança começa a desenvolver que ela tem que trabalhar o seu corpo de maneira correta. O Dia do Profissional de Educação Física é comemorado em 1 de setembro, data em que entrou em vigor a lei que regulamenta a profissão em 1998. Desde então, os conselhos têm feito um importante trabalho de fiscalização. Eu sempre digo para os profissionais: vocês têm que denunciar. Está trabalhando com alguém que não é da área, nos denuncie, porque a gente não tem perna. Para estar em todos os lugares na cidade, em todas as cidades. Né? Ao mesmo tempo, em todo o Rio Grande do Sul. Então a gente precisa sim que o profissional nos ajude e a gente tem tido um aumento significativo de demanda de denúncias e estamos tentando atender sempre que possível. No Rio Grande do Sul, existem hoje 44 faculdades de educação física e 25 mil profissionais registrados nesta profissão. O plano de jogo fica por aqui, na sequência você assiste o panorama. A gente volta na próxima segunda-feira neste mesmo horário, 7 horas da noite. Bom final de semana. Tchau, tchau.